Bom, e agora à noite o desafio é esse. A Orquestra Santa Terezinha vai se apresentar no palco da festa. O palco fica pequeno para o tamanho, para a quantidade de gente que tem ali, mas vai ficar legal. A gente já passou o som agora há pouco. É tudo meio rápido as coisas, mas funciona, dá certo. Tô contando com microfone bons ali. Tô com um set legal de CAD, Shure, eu tenho SM57, SM58, dependendo do instrumento, tem o microfone ideal. Então é isso, daqui a pouco mais a Orquestra Santa Terezinha aqui na festa. Vou usar a XT2 Full hoje. Tô com 25 microfones, não microfonei tudo não, fiz um overhaul em alguns lugares, porque a fonte sonora tá tudo muito perto uma da outra, o palco é pequeno, então tá mais do que suficiente. Trabalhando com a fase e alguns microfones para poder somar, porque tem som semelhante, microfones iguais, a gente sabe que pode dar cancelamento e a gente consegue corrigir alguma fuga de frequência também assim. Depois eu tenho baixo, teclado, guitarra ainda em linha, chegando para mim aqui. E é isso, tá vindo legal. Um pouquinho de curiosidade aqui na mesa. Bateria 6 canais, estão num grupo DCA, primeiro grupo DCA aqui, então eu tenho a bateria. Depois eu dividi aqui 2 canais na percussão, estou com 2 microfones ali, 2 SM58, que estão fazendo um overhaul na percussão, ficou muito legal esses 2 canais, dividiu bacana. Depois eu venho aqui então com 8 violinos, tenho 8 violinos. Como que eu fiz? Além de estar no DCA, esses violinos, cadê o DCA deles aqui? Além de ter os 8 no DCA, ele não está mandando para o meu master. Não. Eu fiz eles passarem por um auxiliar, porque no auxiliar eu preciso de um EQ para trabalhar ele. Como eu sei que vai somar tudo a hora que a gente vai tocando, talvez tenha uma frequência ou outra que ela crie evidência e eu quero atenuar para fazer isso de uma forma rápida, já que a gente não pode passar o som muito rápido aqui não tivemos tempo. Eu faço aqui e já me ajeito. Já vou até chegar nela aqui, ó. Aqui eu sei que vai vir legal pra caramba. Da mesma forma tá o resto da banda aqui da orquestra, né? Baixo, guitarra, teclado. Depois eu tenho a parte de sopro, trombone, 2 saxos, 2 flautas, também no DCA, também passando por um grupo sem estar indo pro meu master. Então estou num outro auxiliar aqui com sopro para poder fazer ele. Mesma coisa os celos. Então vai ficar organizado para trabalhar, fica bacana. Daqui a pouquinho a gente começa.